Olá, amigos ligados nas realizações do Grupo Ágape de Teatro. Está no ar mais um programa para quem curte teatro, música, dança, literatura e audiovisual. É uma produção do nosso núcleo de audiovisual que está há 17 anos em atividade ininterrupta na TV Tupaense. A Secretaria Municipal de Cultura informa que foram abertos, a partir de sexta-feira, dia 16, 3 novos editais de chamamento público para a seleção de diversos agentes culturais e artísticos para o oferecimento de subsídio mensal instituído pela Lei Aldir Blanc. O prazo de inscrição se encerra no próximo dia 30 de outubro. Antes do cadastro, os interessados devem ler atentamente cada edital, pois há especificações próprias para critérios, valores, objetos, dentre outros detalhes. Para ter acesso aos editais, basta acessar o portal da Prefeitura, www.tupa.sp.gov.br, e clicar no primeiro banner em destaque. Cada um dos editais exibidos é referente a setores culturais e artísticos diferentes. O edital 2 de 2020 é relacionado ao oferecimento de subsídio mensal para espaços artísticos e culturais, microempresas e pequenas empresas culturais, cooperativas, instituições e organizações culturais comunitárias, que tiveram as suas atividades interrompidas por força das medidas de isolamento social. O edital número 3 é destinado à seleção e premiação de agentes culturais, pessoas, grupos ou entidades que tenham prestado relevante contribuição ao desenvolvimento artístico e cultural no município. Por fim, o edital número 4 de 2020 trata do oferecimento de subsídio para pontos de cultura que tiveram suas atividades interrompidas por força das medidas de isolamento social. Em nossos programas, estamos contando a história do Grupo Ágape de Teatro, celebrando a trajetória de 21 anos ininterruptos de existência, por meio de nossas montagens, realizações e projetos. É uma história de muitas realizações, em prol da cultura de nossa cidade e, sem dúvida, é a organização cultural que mais contribuiu e contribui para o desenvolvimento da cultura em Tupã. São exemplos dessas contribuições o Festival Nacional de Teatro, o Ponto de Cultura Teatro Gera Vida e Vida Gera Teatro, Projeto Teatro para Todos, produções audiovisuais, produções em festivais de dança de academias de Tupã e região, produções de festivais de teatro em outras cidades, participações no projeto Ademar Guerra, atual Programa de Qualificação em Artes, circulação de espetáculos e os prêmios conquistados em festivais pelo país afora, dentre outras conquistas. Neste 40º programa especial Ágape 21 anos, chegamos à incrível marca de 58 espetáculos produzidos. E no programa de hoje, iremos relembrar o espetáculo A Lição, de Eugênio Ionesco, e que foi encenado no ano de 2017. Esse espetáculo, ele foi apresentado na Mostra Cultural Estudantil Professor Altino Martins, realizado pela Ágora Cultural de Tupã. Thank you.
brincar é demais. Pode se divertir o resto dos seus dias. Mas você lá, uma oportunidade única. Ah, mas eu vim para ver o filho. Então podemos falar das maravilhas do Brasil. Geografia, Cecília Cada. Tudo bem, estou ouvindo. O Brasil é o quinto maior país do mundo, com 8,5 milhões de quilômetros de extensão. Seu relevo se apresenta composto por grandes bacias limitares. Cuidado, professor, muita cautela. Você quer, Mary? Só quero que tome cuidado, professor. O senhor pensa, a geografia leva à tecnologia, a tecnologia leva ao pior. Que ideia é essa? Carne se dá para a sua cozinha, anda! Trate daquilo que te compete e me deixe em paz com o meu serviço. Eu sei o que bem o que eu faço. Professor, a geografia é... Não na minha idade. E depois, por que você se envolve? Eu sempre faço. Por que você se envolve? Estou no seu lugar. Eu já sou graduado, pós-graduado, mestrado, doutorado, pós-doutorado e escambau. E você nem o EJA. Mary, eu não lhe peço conselhos. Como quiser. Perdão, senhorita, por essa interrupção hipócrita. Ela nunca se coloca no lugar dela, nunca. Ah, professor, você deveria se orgulhar. É difícil encontrar empregadas indicadas como ela. Você se importa, senhor. Ela sempre exagera. Seu temor é estúpido. Agora, retornemos às nossas preocupações geográficas. Eu faço um banco. Sempre sentada. Como, senhor? Então, geografiquemos um pouco. Eu estava falando do Brasil, senhorita. No Brasil, você bem sabe, existem muitas maravilhas naturais. O que são maravilhas naturais? Maravilhas naturais são resultados de mutações da natureza que levam milhares de anos para se formarem sem a intervenção humana. Como, por exemplo... Pode me dar exemplos de maravilhas, senhorita? Maravilha? Rio de Janeiro é uma maravilhosa cidade. Não é bem esse tipo de maravilha, senhorita. Eu digo maravilhas naturais. Acabei de dizer, ou melhor, explicar o que são. Ah, professor, eu não entendo direito. Mas já como no assunto, devo ser referido ao Palácio do Catete. Qual rei mora lá? Absolutamente nenhum. Mas lá, há homens que pensam como tal. Mas deixemos isso de lado e voltemos para as verdadeiras maravilhas do Brasil. Tudo bem, professor. No Brasil, você bem sabe, existem 7 maravilhas naturais, sendo elas Bonito, Fernando de Noronha, Cataratas do Iguaçu, Lençóis Maranhenses, Floresta Amazônica, Ilha Grande e Pão de Açúcar. Pão de Açúcar, professor? Minha mãe sabe fazer um delicioso. Não, senhorita, não é bem esse pão. Tudo bem, professor. A Mata Atlântica corresponde à faixa leste, sul e sudeste do nosso país. Alcançando até mesmo a província de Misiones, na Argentina. Mas isso não é importante. É um bioma tropical. Ao longo do litoral, é principalmente fragmentos que era a Mata Atlântica antes de ser desmatada pelo processo de colonização. Não, senhorita, desflorestar. Ah, sim, professor, isso mesmo, eu só confundi. Desflorestar é o ato de fazer desflorestamento. Desflorestamento é a retirada ilegal das árvores e vegetações na região. Nossa, professor, é horrível, não é? Sim, correndo, quer saber, pois precisamos oxigênio das árvores para que funcionemos. Isso é possível graças ao processo que vamos ver adiante, que chama-se foto. Foto? Isso mesmo, é complexo. Assim, fotografia? Não, senhorita, vamos de novo. Foto. Fotofobia. Não, senhorita, mais uma vez. Foto. Foto. Photoshop. Não, senhorita! Mary, já falei para ele, vá para a cozinha. Vamos olhar para o banho. Anda! Os hematomas rojam do lado em torno do pescoço azulado, sobre as dívidas de tua razão, fazem o meu braço, o perfeito braço. Morte e vida.
encontram pela pele, no apertar de mãos que nada indica. A boca desse calor, o toque que repele, um abraço caloroso que identifica. No horizonte, talvez, haja talvez, e assume-se lá única esperança, as alegrias, amores e bebês. Narciso, o amor é coisa passageira, e o mundo já perdeu sua bastança. Mundo, mundo, mas que grande besteira, mas que grande besteira! Esquece! É a política, professor!
perigosa. O filme começa agora? Tenho uma proposta para te fazer, meu rapaz. Se não gostar, podemos ver o filme. Ou então, podemos estudar para o vestibular. Ah, professor, eu já vou à escola todos os dias. Depois eu tenho natação, espanhol, japonês e teatro. Quero relaxar um pouco agora. Não, meu rapaz, estudo nunca é demais. Pode relaxar o resto dos seus dias. Mas o vestibular é uma oportunidade única. Ah, mas eu tenho que assistir um filme. Então podemos falar de filosofia. O que o senhor sabe do assunto? Infelizmente, nada. Não temos aula de filosofia na escola. Bem, então podemos começar com o filósofo grego, que concluiu sua teoria criacionista. A sua teoria diz que tudo provinha da água. Cuidado, professor! Muita cautela! O que você quer, Mary? O senhor bem sabe, a filologia leva a filologia, a filologia leva ao pior. Olha, cale-se, vá para a sua cozinha, anda! Calma-se, professor. Este tipo de exemplo me enganar pode ser um aluno? Eu só quero me ajudar! Pois trate daquilo que te compete e me deixe em paz com o meu serviço. Sei muito bem o que eu faço. Professor. Depois, porque você se envolve? Esse é o meu ofício, eu o conheço. Seu lugar não é aqui, eu sou graduado, pós-graduado, mestrado, doutorado, pós-doutorado e escambau. E você nem o EJA tem. Excelente, bem, mas depois não diga que eu não vou te divertir. Mary, eu não lhe pedi conselhos. Como quiser. Perdão, rapaz, parece que é uma opção incômoda. Ela nunca se coloca no lugar dela, nunca. Ah, professor. O senhor deveria se orgulhar. É difícil encontrar empregadas dedicadas como ela. Ela se importa com o senhor. Ela exagera. Seu temor é estúpido. Agora, retornemos às nossas preocupações filosóficas. Eu acompanho. Sendo centrado como o senhor. Então, filosofemos um pouco. Como eu ia dizendo, se trata de um filósofo grego, cuja teoria diz que tudo provém da água. Não estou entendendo, professor. Fale mais. Precisamos da água para tudo em nossas vidas. 70% do nosso corpo são compostos por água. E nosso sangue possui 95% da mesma. É, professor. Então quer dizer que eu posso me afogar no próprio corpo? Não, rapaz. É, professor, se eu me deitar de um objetivo, eu trabalho procurando. Isso não seria possível. A água está muito bem distribuída pelo seu corpo. Não há preocupações. Além disso, essa é apenas uma teoria. Existem outras. Não viveríamos apenas de água. Mas então, por que os navios não afundam? Não entendo sua pergunta, rapaz. Há outros corpos em um navio. E os corpos são feitos de água. Não, meu rapaz. Eu tenho muitas perguntas. Apenas atente à minha explicação, meu rapaz. Perdoe-me, professor. Mas por que não esquentamos e lançamos no sol? Não, meu rapaz. Por que não afirma congelamos assim o contrário? Não, meu rapaz. Minha cabeça mais rápida que a dos outros. Mas a sua mãe tem toda a razão. Você é um rapaz muito especial. Ah, parece que eu fico sem dito. Então responda mais uma pergunta. Pergunte, meu rapaz. Certo. Se nós ficarmos muito tempo com o sol e comermos grãos de café, seria possível o líquido sair igual que sai da garrafa todas as manhãs? Não, meu rapaz. Professor, se comermos muito chocolate no inverno, podemos produzir sorvete? Não, rapaz! Mary! Já falei para entrar para a sua cozinha. Vamos, vou olhar para o banho. Anda, anda! Os hematomas formam em torno do pescoço azulado. Sombras vívidas de crua razão fazem meu cálice um perfeito laço. A vida e a morte se encontram pela pele. No apertar de mão, seu calo indica a boca com seu calor e corpo que refere. E um abraço caloroso me petrifica. Narciso, o amor é coisa passageira. E o mundo já perdeu sua bastança. Mundo, mundo, mas que grande besteira! Mas que grande besteira! Thank you.
rapaz. Levante-se, meu rapaz. Meu rapaz. Rapaz, levante-se, a lição já acabou. Podemos ver um filme agora. Se não quiser, tudo bem, pode ir embora. Mas eu preciso que você levante-se e vá. Ele está morto. Morto! Eu suportei meu próprio aluno. Isso é horrível! Mary! Vem aqui, Mary! Não! Eu não preciso de você! Não preciso, entendeu? Não, do céu, vem assim, Mary! Vem aqui, Mary! Mas o que foi que você fez, seu degenerado? Estou dizendo, irá sofrer um processo administrativo, será readaptado e não vai para a biblioteca para o resto da sua vida. Não fui eu, Mary. Foi quem, então? Ele se afogou em suas próprias dúvidas. Seu mentiroso! Isso é sua conta! Sua conta, desequilibrado, nojento, baixa de sombra dos suas alunas! Está querendo me matar! Perdão, Mary! Me perdoa, Maryzinha! Perdão, Maryzinha! Perdão, Mary. Recomponha-se! Estou dizendo! A filosofia leva a filologia! A filologia leva ao crime! Você disse algo pior! Está na mesma! Eu entendi mal! Eu pensei que o pior era uma cidade e você queria dizer que a filologia levava a cidade pior, como Herculândia, Tupã e a Cripe ao pior! Não! Eu não tive culpa nenhuma! A culpa foi toda dele! Mas o que faremos agora? Não sei, professor. Talvez, professor, nós possamos... Talvez, professor, nós possamos cortar em pedaços, pôr em malas e jogar por aí. Não vai dar certo. O povo vai descobrir isso. Depois, farão justiça com as próprias mãos. Não vai dar certo. Por favor, professor, anda logo. Vamos levar. Vou falar disso durante uma semana no Brasil Alerta. Depois o povo esquece a política, professor. Eu acho que você tem razão, Mary. O povo esquece. Não. Espere. Foi agora? Cuidado com os pés dele. Anda logo.
Venha, sente-se. Nossa, professor. Cabelo macio. Obrigado, senhor. Vamos, sente-se. Nossa, senhora. Mas que pezinho mais lindo seu, olha esses dedinhos tão delicados, com preciosidade. Sobretudo, senhorita, bem. Ela é um pouco excêntrica. Pode ser perigosa. O filme vai começar agora? Eu posso mais com a gente, senhorita. Se não gostar, podemos ver o filme. Não tem problema. Ou então, podemos estudar com a pessoa. Ah, professor, eu já estudo todos os dias. Quero relaxar com o cabelo. Não, senhorita. Estudo nunca é demais. Pode divertir o resto do seu dia. Mas o vestibular é uma oportunidade única. Ah, professor, mas eu vim pra ver o filme. Agora os tempos são outros, senhorita. Aqui! Senhorita, quero vocês escolherem qual o caminho seguir. As ciências realizadas, as ciências francesas, as biológicas, as humanas. Cuidado, professor. Muita cautela. Se quer, Mary. Só quero me convidar, professor. Senhor, quem sabe, a política leva. Ideia é essa? Cale-se, vá para sua cozinha, anda! Professor, eu te digo que eu tenho que entregar para sua boca. Eu só quero te ajudar. Pois trate daquilo que te compete e me deixe em paz com o meu serviço. Eu sei muito bem o que eu faço. Doutorado, pós-doutorado, escambau. E você, nem o ex, é o que tem que fazer. Tudo bem, mas depois não tem que eu não vou divertir. Mary, eu não lhe peço conselhos. Como quiser. Verdade, senhorita, por essa então opção incômoda. Ela nem pensou a comunidade dela, nunca. Ah, mas a senhora não precisa se preocupar. São raras as mulheres. Elas estão com a gente. Exagero. Seu temor é estúpido. Agora, recordemos as nossas preocupações políticas. Eu acordei. Sem nada. Como, senhor? Então, politizemos um pouco. Como eu estava dizendo, cabe a vocês escolherem qual caminho seguir. O destino está em vossas mãos. Mas eu não estou pronta. A existência precede a essência. Um filósofo. Que a nossa existência está em nossas atitudes. Nossas atitudes estão em nossas escolhas. E as escolhas, elas estão... Tem escolha. Então tem interesse por filosofia, senhorita? Não, professor. Eu não sou. Eu só queria saber o restante da frase. Não, senhorita, a vida é mais do que apenas saber. A vida está bem nos sentidos. Nos sistemas que constituem o nosso infinito prosseguo. Sistemas endócrinos, respiratórios, cardiorrespiratórios, oratórios, retóricos e o mais importante de todos. Sim, não quer seguir o caminho da biologia humana. Eu não sei. Entender, senhorita. Entender ou não entender, definições banais. Quando estiveres como eu, ainda assim dirás isso. Talvez, de apenas 9 meses. Por que exatamente 9 meses? Ora, são 7 meses que fazem tanto. Veja que tem interesse na aritmética, entre as contas. Não, por de forma alguma. Talvez. Evidentemente.
Pois existe, senhorita, 12 meses ao ano. Mas nem se preocupar com isso, caso queira estudar as humanas. Não, professor. Como mesmo? Na verdade, eu quero conhecer um pouco mais. A filha vai primeiramente conhecer, senhorita. O poeta dizia: o mundo é para quem nasce para conquistá-lo, e não para quem sonha que pode conquistar, ainda que tenha razão. Não tem interesse na literatura. Não, professor. Não, não. Filosofia. Eu só queria ver o filme. Não, senhorita. 72% da população aceitaram as mudanças. E nem assim você aceita. 72% é muito mais que a metade. É, Rick. Já falei para que vá para sua cozinha. Vamos, eu lhe acompanho. Anda. Hematomas formam de uma mão, em torno do pescoço azulado. Sobras vívidas de sua razão fazem meu olhar de um perfeito laço. Morte e vida se encontram pela pele, no apertar de mãos que maledica. Amor, o calor do toque repele, e o abraço caloroso que petrifica. Narciso, o amor é coisa passageira, e o mundo já perdeu sua vacância. Grande besteira, mas que grande besteira! Herculândia.
Pã e a Pri. Ao pior! Raposa velha asquerosa! Um sábio como você não confunde o sentido da palavra, professor! Por favor! Eu não tive culpa! Amigo, você se arrepende! Não! Eu não tive culpa nenhuma! A culpa foi toda dela! Mas o que faremos agora? Não sei, professor. Talvez. Talvez, professor. Talvez. Talvez, professor, nós. Talvez nós possamos. Já sei, professor. Vamos dizer que um bandido entrou em nosso apartamento. Ela se assustou. Não, não vai dar certo. O povo vai descobrir isso. Depois fará a justiça com as próprias mãos. Professor, por favor, eu tava lá, não posso levar. Vou falar disso durante uma semana no Brasil Alerta. Depois o povo esquece, professor, e a política. Eu acho que você tem razão, Mary. O povo esquece. Não. E que foi agora? Chegamos ao final de nosso programa e esperamos que tenha gostado, pois ele é feito com muito carinho para quem curte teatro, literatura, dança e audiovisual. É uma produção do nosso núcleo de audiovisual que está há 17 anos em atividade na TV Tupense. Nos vemos no próximo programa. Até lá! Você sabe o que acontece com o seu corpo quando você pega coronavírus? Sabe como você pode pegar? Quais são os sintomas e o que fazer para se proteger? Não? Então este vídeo é para você. Bem,
Imagina que você precisou sair de casa para trabalhar, ir ao mercado, à farmácia. É nessa hora que você pode entrar em contato com o vírus, pois só de dividir um elevador ou pegar em qualquer superfície contaminada, você já está correndo risco. Aí, sem perceber, você coça o olho ou o nariz. É neste momento que o coronavírus entra no seu corpo e vai para a sua corrente sanguínea ou sistema respiratório. Os sintomas podem aparecer entre 2 e 14 dias. É neste período que o vírus se instala no pulmão, matando as células pelo caminho. Essa multiplicação continua de modo acelerado e por volta do quarto dia, a pessoa já se torna um possível transmissor. Ou seja, mesmo sem sintomas, a pessoa pode infectar todos que entram em contato direta ou indiretamente com ela. É por isso que você deve fazer a sua parte. Se puder, fique em casa. Se sair, use máscara e siga as orientações de prevenção do Ministério da Saúde. Ficar em casa, sempre que possível, reduz o risco de transmissão, evita sobrecarga nos sistemas de saúde e, assim, permite que mais pessoas tenham um tratamento adequado, diminuindo o número de mortes. Mas a doença não afeta a todos da mesma maneira. A maioria das crianças, dos jovens e dos adultos jovens terão sintomas leves. Os mais comuns são febre, tosse seca, falta de ar, cansaço e, em alguns casos, diarreias, náuseas e vômitos. Já nas pessoas do grupo de risco, esses sintomas podem ser mais severos, com inflamações, acúmulo de líquido no pulmão e falta de ar grave, que geralmente são observados depois de uma semana, sendo necessária a internação, pois o paciente precisa de suporte respiratório. Nos casos mais graves, o paciente pode ser internado imediatamente, pois seu pulmão já está muito comprometido e com pneumonia grave. Em situações de gravidade, a pessoa pode evoluir para óbito. Apesar da maioria dos casos serem leves a moderados, a COVID-19 é uma doença que, quando evolui para um quadro grave, pode matar. Em caso de suspeita de contaminação por coronavírus, não precisa sair de casa para se consultar. Fale com o Telesus, ligue 136 ou acesse saúde.gov.br/coronavírus e fale no chat ou baixe o aplicativo Coronavírus SUS ou mande um oi no WhatsApp no número 61 99380031.